chamamos ao palco Eduardo Lopes e Thiago Bongiovanni, da Inoxpar. Bom dia a todos. Meu nome é Eduardo Lopes. Está aqui o nosso engenheiro Thiago Bongiovanni. Nós vamos dividir aqui a apresentação, até por conta de ontem que não conseguimos exibir um vídeo por uma dificuldade técnica, mas estamos aqui hoje para esclarecer e mostrar o que é a Inoxpar, né? A Inoxpar é uma indústria de fixadores que existe há 38 anos. Nos últimos 7 anos, agora completando, nos dedicamos à energia solar, às ancoragens, fixações, soluções para telhados e solos. Então, vou mostrar rapidamente para vocês num vídeo onde fica e a versatilidade da nossa indústria para atender o segmento solar. Inoxpar é esta empresa que vocês viram rapidamente. Nós temos lá um sistema de transformar os produtos, matéria-prima, a frio, a quente e usinados. Tudo isso para construir os fixadores que vão compor os sistemas de ancoragem que o Thiago vai discorrer logo mais. E nesses últimos 7 anos, nós construímos a Bell System. A Bell System é uma empresa que foi preparada para fazer beneficiamento dos produtos voltado à linha solar, principalmente. Que produtos são esses? O alumínio e o aço. Então, aquelas empresas que desejam ter a sua marca, desenvolver um produto, a Bell System dá essa possibilidade. Lá a gente desenvolve, juntamente com a equipe ou a estrutura da empresa. Se esta empresa não tiver essa equipe técnica de engenharia, nós temos e disponibilizamos para estas empresas para desenvolver a sua marca. Então, a Bell System, ela faz todo o sistema de beneficiamento nos alumínios e construindo assim os sistemas de ancoragem para a solução rooftop, telhado e solo. Vamos soltar o vídeo rapidamente para vocês conhecerem um pouco do que é a Bell System. Barulhos também. Esta é a Bell System. Nós contamos com 3 plantas, 2 plantas em Cumbica, Guarulhos, e uma no Mato Grosso, voltada para as estruturas de solo. Volto a dizer, essa estrutura a gente oferece para as empresas e os players,
e, consequentemente, o integrador, que pode buscar no seu player produtos confeccionados aí com as fixações Inoxpar e transformados na Bele System. O Thiago vai discorrer sobre a parte técnica desses produtos e nós vamos encerrar falando um pouco sobre BA e PV e o terceiro setor da nossa companhia. Vamos lá, Thiago, é com você. Bom dia, pessoal. Eu vou falar um pouco aqui com vocês sobre métodos de aplicação dos fixadores para sistemas de estrutura fotovoltaico para telhados. A gente vai falar um pouco aqui sobre o que fazer para prevenir problemas, tá, pessoal? A gente vai passar um videozinho agora em seguida, que a gente vai exemplificar um pouco do nosso tema. Pode rodar o vídeo. A inovação de placas fotovoltaicas traz vários benefícios, como reduções de custo na conta de energia elétrica e menor impacto ambiental. Mas na hora de efetuar a instalação das placas fotovoltaicas, você precisa tomar cuidado, pois caso os parafusos e portas utilizados não forem instalados do modo correto, o risco de acidentes aumenta drasticamente. Isso acontece pois em situações de intensas ventanias ou de fortes chuvas, aumenta a pressão sobre as placas. E sem uma instalação correta em um material resistente, as chances dos parafusos se soltarem dos telhados ou lajes são grandes, podendo causar acidentes e danos a imóveis, carros, motos e à vida. Pensando nisso, a Inoxpar apresenta a linha solar, que dispõe da linha mais completa de fixadores para energia solar do Brasil. Todos são fabricados com materiais de alta resistência à corrosão, com baixo custo de manutenção, com a resistência mecânica adequada e comprovada para suportar as mais diversas ventanias registradas no Brasil. Acesse o site inoxpar.com.br, envie o seu projeto e receba uma amostra. Pensou em fixadores de qualidade? Pensou em... Bom, pessoal, vamos lá para o próximo slide. Volta um, por favor. Esse aí. Então, vamos lá. O que acontece nas estruturas? Existem vários fatores que podem influenciar aí no arrancamento das placas, das estruturas e dos telhados. Um dos itens que mais impacta na pressão sobre as placas é o vento. Então, eu mostro aqui para vocês um mapa de isopleta. O mapa de isopleta é um mapeamento sobre as velocidades de vento que tem aqui no Brasil. Esse mapa ele é especificado hoje em dia pela norma NBR 6123. Atualmente, essa norma está em revisão, mas hoje a vigência dessa norma é do ano de 1988, a emissão dela. Então, a elaboração desta norma foi feito um mapeamento das velocidades do vento do Brasil numa média de registros de 50 anos, né, de 1988 para 50 anos atrás, e aí chegou nesse resultado. Então você tem hoje, nós temos no Brasil hoje, 5 categorias de velocidade de vento, iniciando para 30 metros por segundo até 50 metros por segundo. Então a gente tem aqui a região ali, no, mais ou menos ali, o central do Brasil, com o norte e nordeste do Brasil, que inicia com 30 a 35 metros por segundo. E aí, descendo para o sul do Brasil, vai aumentando a velocidade, chegando até 50 metros por segundo. E a gente convertendo essa velocidade, que metros por segundo não é tão popular, a gente conhece mais quilômetros por hora, né? Então, a conversão aí de metros por segundo para quilômetros por hora é 3,6. Então, você pega metros por segundo vezes 3,6, você identifica o quilômetros por hora. Eu vou mostrar para vocês agora um exemplo de uma rajada de vento que aconteceu ali onde está aquela setinha vermelha, que é essa cidade aqui de Panorama. Então, vamos ver o resultado aqui do vento. Pode rodar o vídeo. Pode cortar o vídeo. Pessoal, vocês viram, né? Alguns segundinhos ali de chuva, de tempestade, destelhou a cobertura da casa, o muro caiu. Então, o vento, ele acontece num golpe, né? Num tufão de vento, vai lá e destrói tudo. Ali foi um caso específico de uma cidade onde a velocidade do vento é bem forte, de acordo com a norma, né?
aqui na nossa região aqui de Piauí, a velocidade não chega tanto, mas pode alcançar até 102 km por hora de velocidade de vento. E 102 km por hora de vento é muito forte. 102 km por hora de vento, você colocando, recebendo esse vento na palma da sua mão, é uma reação. Agora você pega essa mesma velocidade e coloca uma área um pouquinho maior, é uma reação totalmente diferente, muito mais forte. Um exemplo disso é você estar num carro, numa moto, com a mão para fora. Então você sente a pressão da mão, do vento ali na sua mão, e quanto maior é a área que você coloca para fora do carro em alta velocidade, mais força você recebe. E isso aplicado aí para os módulos fotovoltaicos, que tem mais ou menos 2,30 metros quadrados de área, a influência do vento sobre ele é muito alta. E aqui eu tenho alguns exemplos que a gente mostra para vocês sobre problemas de instalação fotovoltaica que se desprenderam dos telhados. Então aqui um caso internacional, mas mostra aí placas voando pelo telhado do prédio. Ou então outro exemplo aqui bem interessante, o de estar circulado de vermelho ali, um bloco de concreto que foi utilizado para ancorar a estrutura, que em alguns casos é utilizado para instalação de laje, né? Triângulo fotovoltaico na laje, que o cara faz um bloquinho de concreto para segurar o triângulo. Então, às vezes é possível, mas tem que ser calculado. Mas tem que tomar muito cuidado com esses exemplos. Vamos para o próximo slide. E um dos itens que podem influenciar bastante na instalação do sistema fotovoltaico em telhados são os produtos da estrutura fotovoltaica que fazem a fixação no telhado, que é os parafusos, os ganchos, as hastes, que são os produtos que ancoram todas as estruturas, os módulos fotovoltaicos nos telhados. Vamos para o próximo slide. Esse aqui é o parafuso prisioneiro, que é um item muito popular no sistema fotovoltaico, que é utilizado para fixar as estruturas em telhados que possuem estrutura de madeira. Pode ser telha fibrocimento, telha cerâmica ou telha metálica, contanto que seja as estruturas de madeira, né? Então é utilizado esse prisioneiro, que ele é rosca dupla, então existem várias medidas, diâmetros e comprimentos, mas o importante é que ele faz o atarrachamento na madeira e deixa a barra roscada para cima para fazer a fixação das estruturas. Uma variação muito grande de instalação deste produto está relacionado ao diâmetro do pré-furo que é feito na madeira para ancorar este prisioneiro. Aqui eu tenho um exemplo que eu mostro para vocês, utilizando um pré-furo na madeira com um diâmetro de 7,2 e um pré-furo com um diâmetro de 8,2. Um milímetro a mais no diâmetro do pré-furo da madeira, você reduz aí mais da metade de resistência de ancoragem do prisioneiro. Então, você pode estar com uma estrutura de qualidade, um produto de qualidade, tudo certinho, mas se você errar no diâmetro do pré-furo que você faz a instalação deste produto, você pode perder toda a resistência do sistema. Então, muito cuidado. Não só no diâmetro, mas de repente vai fazer a instalação, rachou a madeira, alguma coisa do tipo. Você proporcionou alguma avaria na instalação deste prisioneiro, você pode perder todo o sistema, né? E aí, vejam só, é um sistema caríssimo, né? Placas fotovoltaicas com valor agregado bem alto, e com simples problema de instalação você pode perder todo o investimento. Pode passar para o próximo slide, por favor. Vamos falar sobre os ganchos. Os ganchos é utilizado principalmente para fixação em telhas cerâmicas, né? Então, a telha cerâmica é um problema para o Brasil, porque a telha cerâmica ela é regional. Então, você tem modelos de telhas com a mesma nomenclatura, por exemplo, telha cerâmica, ou telha francesa, romana, ou telha capibica, telha integrada com a parte alta com a parte baixa, mas ela é regional. Então, ela é fabricada na região, o fabricante ele tem um molde específico dele, dessa região. Aí você vai para um outro estado, uma outra região, você vai ter as mesmas telhas com medidas diferentes. Então, é muito complicado receber, por exemplo, aqui na nossa região, aqui em Piauí, existe muita telha capibica. E aqui você tem alguns modelos de capibica que é diferente do que tem lá no Pernambuco, no Ceará.
Então, é bem complicado. Então, às vezes, a gente espera estar recebendo do distribuidor ou do fabricante um gancho 100% compatível com o telhado que você está instalando, e muitas das vezes falta um pouquinho de altura, a largura não bate com o modelo da telha, e aí, às vezes, há necessidade de fazer ajuste na telha, de você recortar um pedacinho da telha para passar o gancho, ou, muitas das vezes, utilizar complemento de altura dos ganchos, que é normalmente chamado de junção de gancho. Mas uma situação importante na fixação deste produto é a forma de travar ele na estrutura de madeira. Passa para o próximo slide, por favor. Pessoal, volta lá para o último, esse aí. A imagem não está de acordo com o contexto, mas aqui o que eu queria mostrar para vocês é o comprimento do parafuso. Aqui está o texto mostrando o gancho fixado com parafuso de 25 milímetros, rompendo com 50 kg forças de carga máxima de arrancamento, e o gancho fixado com parafuso de 50 milímetros, rompendo com 240 kg forças de carga de arrancamento. Isso significa o comprimento do parafuso. Então, às vezes, você vai fazer o travamento do gancho num caibro redondo, ou num caibro quadrado, que não tem uma tensão tão adequada, acaba não utilizando o parafuso fornecido pelo distribuidor, ou de repente o distribuidor não fornece o parafuso para a fixação do gancho. Então existe uma variação muito grande. Bota o slide, por favor. Deixa nesse daí, por favor. Existe uma variação muito grande de resistência de ancoragem dos fixadores do gancho relacionado ao comprimento. Então, o direcionamento e a recomendação é que sempre utilize a área total do caibro. Então, se você tem um caibro de 60 de altura, tenta utilizar o parafuso que foi fornecido pelo distribuidor ou utilize um parafuso que você consiga rosqueá-lo por toda a altura do caibro. E quando você tem parafusos curtos, você tem menos áreas de engastamento, menos resistência e o gancho pode se soltar. Então, às vezes, você faz a instalação perfeitinha, passa a alça do gancho pela telha cerâmica, só que se não faz o rosqueamento adequado ali no caibro, você perde toda a resistência do sistema e a estrutura pode se soltar do telhado. Passa para o próximo slide, por favor. Vamos falar agora sobre o sistema de telha caletão. Telha caletão é uma telha que antigamente era produzida de amianto, depois ela foi substituída para fibrocimento. É uma telha que tem uma resistência mecânica considerável, porém, dependendo da quantidade de módulos que você coloca sobre esse tipo de telhado, você ultrapassa o limite de resistência da telha. Então, precisa tomar muito cuidado na instalação desse tipo de telhado. Passa para o próximo slide. Vamos falar agora sobre os prisioneiros de rosca dupla para terças metálicas. Esse prisioneiro, ele é muito parecido com o primeiro para estrutura de madeira, única diferença é que ele é utilizado para terça metálica. A telha pode ser qualquer modelo, pode ser de aço de zinco, pode ser fibrocimento, pode até ser telha cerâmica. Mas o importante aqui é você identificar que a estrutura que está debaixo da telha ela é metálica. Então, quando é uma estrutura metálica, você tem que utilizar um prisioneiro específico que consiga fazer a ancoragem nas terças de aço. Então, existem vários tipos de prisioneiros, diâmetros, comprimentos, para você poder entender e solicitar para o seu distribuidor ou fabricante o prisioneiro adequado para a sua estrutura. Mas vamos para o próximo slide. Aqui eu vou falar uma situação bem importante para vocês. Estrutura metálica, ela é projetada de acordo com a necessidade da edificação. Então você vai ter um galpão com vão livre de 5 metros, 10 metros, 2 metros, e é variável. E essa estrutura metálica ela é projetada para esse vão. Então você não tem um padrão de estrutura metálica, você tem espessuras variáveis, você tem seções de aço variável, existe uma infinidade aí de projetos. E quando você vai fazer uma instalação do sistema fotovoltaico em estrutura metálica, é importante avaliar o tipo de perfil onde você vai fazer a ancoragem do prisioneiro. E aí você tem algumas limitações. Você tem perfis com espessura de 2 milímetros, vai baixando, espessura de 0,8, e conforme é a espessura do perfil metálico da estrutura, às vezes não é compatível utilizar esse tipo de prisioneiro. Mas eu vou colocar um exemplo aqui para vocês de uma estrutura titulada popularmente de metalão,
que é um aço de baixa espessura 0,8, utilizando um prisioneiro para estrutura metálica específico e dimensionado para esse tipo de material, que consegue proporcionar resistência mecânica adequada para o sistema fotovoltaico e garantir a segurança para que as estruturas não se soltem com as cargas de vento. Então, é um produto que conseguiu garantir cargas máximas de 170 kg força por prisioneiro e consegue atender tranquilamente aí as necessidades de cargas do sistema. Vamos para o próximo slide? Aqui é um item bem especial. Ele é uma fixação para telha de concreto protendido. É uma telha utilizada em galpões de concreto pré-moldado. É um produto muito específico. E esse tipo de telha de concreto, ela não pode ser perfurada. É uma telha grande, ela tem uma largura de 1 metro, no mínimo, e ela trabalha com vãos livres de 25 a 30 metros. Então vocês vão identificar esse tipo de telhado em grandes galpões. Supermercados, logístico, só grandes galpões que você encontra esse tipo de telha. E o fato dessa telha não poder ser perfurada, você tem que utilizar um sistema de encaixe. Então é o prisioneiro de encaixe, é aquele que está do lado esquerdo de vocês. Ele encaixa, ele entra no meio das telhas, né? Então ele faz uma espécie de sanduíche no telhado, para não perfurar ele. E existem aí diversos tipos de comprimentos que você pode estar solicitando para o seu distribuidor ou diretamente na Inoxpar. Vamos para o próximo slide? Esse aqui é um exemplo de fixação, é a braçadeira para telha zipada. Até o nosso amigo agora recente, ele apresentou um exemplo bacana aí de suporte para telha zipada. Telha zipada também é um tipo de telhado que você encontra em grandes galpões. É uma telha que é perfilada e conformada diretamente no telhado. Então, quem compra esse tipo de telha, o fabricante, ele vai lá e produz direto no galpão. Então, é um modelo específico, não é padronizado. O fabricante, ele tem a sua medida. E o fato de não ser padronizado, não tem padrão no mercado nacional. E os grandes fabricantes normalmente trazem um modelo de fora. Então é um produto bem específico, que na hora de projetar um sistema fotovoltaico para telha zipada, é necessário primeiramente fazer uma avaliação sobre o modelo da telha, para poder identificar qual que é o suporte que é adequado ao modelo da telha. É uma telha titulada como telha zipada e o sistema de fixação ele é travado na emenda entre as telhas. Vamos para o próximo slide? Então, pessoal, finalizando aqui essa parte aqui das fixações e as prevenções de instalação do sistema fotovoltaico, a gente sempre recomenda que antes de você entrar numa concorrência fotovoltaica ou então iniciar as instalações, você fazer uma análise preliminar da estrutura da edificação, da estrutura do telhado e das telhas. Muito importante isso. Existem vários fatos aí já registrados na internet de edificações que não aguentou a sobrecarga do telhado ou a estrutura do telhado que não aguentou a sobrecarga dos módulos fotovoltaicos e as telhas também, que acaba dando problema de infiltrações. Fazer uma análise de compatibilidade da estrutura dos módulos fotovoltaicos com a região onde será instalado. A gente fala isso porque as estruturas fotovoltaicas, muitas das vezes, elas são projetadas para receber uma determinada carga de vento, que às vezes não é compatível com o local onde será instalado. Então é muito importante questionar isso também do distribuidor. Fazer o projeto da instalação é muito importante também para que você consiga prover todos os insumos necessários para fazer as instalações e executar a instalação de acordo com o manual e projeto. Pessoal, essa parte aqui eu vou finalizar. Eu espero ter contribuído um pouco de informações para vocês aí com relação às instalações do sistema fotovoltaico. E agora eu vou passar a fala aqui para o Eduardo, que ele vai comentar um pouco sobre os lançamentos aí dos nossos parceiros. Obrigado, Thiago. Vamos tentar ser breve aqui para respeitar o tempo. Vamos prosseguir? Bom, aqui nós trouxemos aqui alguns produtos dos parceiros homologados, parceiros que trouxeram as suas operações para as nossas indústrias para construir as fixações. Então, esse aqui é um produto de tecnologia alemã que está sendo trazido pela Solar Tritec, uma empresa suíça no Brasil.
Esses flutuadores vão ser confeccionados em solo brasileiro e as fixações da Inoxpar, um produto inovador que traz um custo-benefício pelo que foi compreendido ímpar, uma coisa diferente, muito boa. Bom, aqui é uma empresa que foi constituída com arquitetos, engenheiros, né? Então aqui a gente conta com a Clarissa, que é a diretora de BIPV da ABGD, da nossa associação, visando a arquitetura das fachadas. Vamos soltar um vídeo rapidamente aqui para que eles possam entender o que é o BIPV, as fachadas sustentáveis das edificações verticais. A inserção de novas tecnologias fotovoltaicas no mercado possibilita soluções inovadoras, elegantes e multifuncionais. Além de gerar energia, módulos fotovoltaicos podem revestir fachadas, cobrir estacionamentos e pergolados, atuar como brises e trazer luminosidade em claraboias. Não faz mais sentido projetar edificações sem energia solar. Do projeto à execução, garantia solar. Muito bem. Garantia Solar, então, é uma empresa que a Inoxpar constrói os fixadores de ancoragem das fachadas, né? E a Garantia Solar, ela desenvolve o projeto, a parte arquitetônica, a engenharia metálica e a instalação. Garantia Solar é uma boa opção para os integradores e também para os players que pretendem atender essa demanda das edificações verticais, sejam elas no retrofit ou nas novas edificações. Bom, para encerrar aqui, nós vamos falar rapidamente do terceiro setor, que é o Quilowatt do Bem. Quilowatt do Bem é um projeto que nasceu na TV Solar. Vai aqui nosso abraço para o Ricardo, idealizador, que uniu com as ações sociais da Inoxpar, que executa há 24 anos, denominado Iluminando Famílias. Esse trabalho consiste em levar informações anti-violência, né, que traz o tema antidroga, anti-bullying e educação no trânsito. Nós adicionamos essas ações com o Quilowatt do Bem, onde os senhores vão poder compartilhar, aqueles que já captam energia solar, de doar a partir de 1 kW. Se você acessar lá quilowattdobem.com.br, vocês vão entender como é que você pode doar esse quilowatt. Nós vamos pegar essa doação junto com outras e levar a uma instituição. Instituição que vocês podem também indicar e, mediante uma visita, nós iremos homologar para fazer a doação, seja ela em crédito ou na instalação. Quando for instalação, as nossas empresas vão doar as fixações e ancoragem, que é o nosso negócio, e outras empresas que se predisporem a doar a placa, o inversor, um integrador que pode doar a instalação, e assim a gente vai poder ajudar as instituições. Aquela conta de energia que eles pagavam, vão ter sobra, que podem ser canalizada à assistência médica, alimentação, né, higienização, produtos de limpezas e higienização pessoal daqueles que são acolhidos. Então é um trabalho social que a gente oferece nesse momento para vocês e convida. Se vocês não fazem alguma coisa ao terceiro setor, pare um minutinho, comece a pensar, e nós temos esse trabalho à disposição de todos. Tá? Voltando um pouquinho só no ESG, para terminar. Vamos voltar. Bom, aqui é um vídeo, pode soltar o vídeo, da entrega desse crédito a uma instituição que é voltado a transplante de medula óssea lá em Curitiba. Deixar registrado aqui. Vamos lá, pode soltar o vídeo. Todo o time que cooperou aqui, né, para fazer isso acontecer. Em primeiro lugar, a gente vai agradecer aqui o pessoal da Domínio Solar, representado aqui. Se não fosse a Domínio Solar, a gente não teria instalação, então o projeto não aconteceria. Então, muito obrigado a todo o time da Domínio Solar por ter feito a instalação. É uma empresa que é daqui de Curitiba e se prontificou de imediato a trabalhar junto com o Quilowatt do Bem. Então, muito obrigado, tá? Agora eu quero agradecer aqui o nosso amigo aqui, Naga. Tudo bem, Naga? Tudo jóia. O Naga é o doador dos equipamentos, tá? Então, empresa também local aqui de Curitiba, que fez a doação dos equipamentos.
Naga, mais uma vez, muito obrigado por ter vindo aqui, né, e ter feito todo esse aporte de equipamentos aqui, que a gente sabe que é muito importante aqui para a instituição, tá bom? E agora, a gente vai agradecer aqui o nosso amigo Mauro, que também é daqui de Curitiba e foi o responsável também pela doação do seguro dos equipamentos, né, Mauro? Isso. Após então, a conclusão da instalação, os equipamentos, o kit gerador fotovoltaico doado pela L8, instalado pela Domínio, vai ter o seguro também da elétrica. Então, se acontecer algum problema com os equipamentos, eles vão estar segurados. Legal. Nós estamos aqui também com o Edu. Agradecer a Inoxpar, que sempre nos ajudou, né? E parabenizar essa organização. É gostoso poder ver trabalhos assim, existem muitas coisas boas que podem ser feitas. Os bons têm que se unir. Você que é bom e faz as coisas certas, estenda o braço, venha com a gente. Se não tiver um trabalho, adote um. Esse aqui é um, mas tem tantos outros bons por aí. Faça alguma coisa. E agora nós vamos falar um pouquinho da instituição, como que é feito o trabalho. Bem, essa a nossa instituição é o Instituto TMO, Instituto de Transplante de Medula Óssea. A gente trabalha basicamente com transplantados que têm algum problema sanguíneo, e essa casa acolhe que o HC ele é referência no Brasil todo, e vem gente de todo o país. E quem não tem condições é bem acolhido em nossa casa. E a gente tem muito a agradecer a vocês, porque com esse equipamento nós vamos poupar o que a gente despendia com a energia e vamos locar para outras coisas, principalmente na compra de medicamentos, e já estamos fazendo um outro local para a gente poder acolher mais pacientes, mais pessoas que necessitam do nosso serviço. Tá aí, pessoal. Isso aqui é um exemplo lá em Curitiba, que pode ser aqui também na Cidade dos Senhores, né? Que eu acho que em todo lugar nós temos necessidade, carência. Então, esse setor é especial. Energia solar é recém-chegada no nosso país, mas nós podemos fazer muito. Nós falamos aqui um pouco do ESG, que diz respeito ao meio ambiente, aproveitar tudo que nós fazemos, não ter desperdício, não ter agressão ao meio ambiente, e cuidado social das pessoas, né? Olhar para o lado, né? Quem está ao nosso redor. Comece a fazer alguma coisa dentro da sua organização, dentro da sua empresa, dentro da sua casa, né? E como que você administra isso? Como que é feita essa governança? Como é que a gente distribui essa responsabilidade? O momento é esse, é de conversarmos e colocarmos em prática. Aqui nós exibimos um trabalho que já existe e está na ativa. Então, a energia solar está aqui e agora falamos da energia do ser humano, de cada um de nós, de cada um de vocês. Vamos unir essas ações para que possamos fazer mais e melhor. Nosso país precisa e merece. Isso aí é fato. Então, aproveitando a consciência e o verde, amarelo, azul e branco da nossa bandeira e do nosso país. Esse país é muito rico de pessoas boas, onde o certo e o bem unidos, com certeza, vai ser um colosso. Então, muito obrigado, muita paz, muita luz a todos. Até lá.